meu nome é Pedro Pires e hoje venho fazer aqui um vídeo sobre o registo na GTC. Para fazer o registo na GTC, temos que ter um link do nosso patrocinador. O link do nosso patrocinador há de ser um link do género username.mygtconnect.com e vão ter uma página tal como esta. Aqui em cima aparece-vos o nome dessa pessoa, ok? Portanto, confirmem se este nome aqui corresponde à pessoa que vos convidou. Caso seja este o link, então podem avançar. Se não for este, peçam de novo à pessoa ou confirmem com a pessoa, porque a pessoa pode ter optado por colocar aqui um nome diferente que não o dela. Caso seja então este o site correto, clicam em Join Today. Ao clicar em Join Today, devem escolher a vossa região. A vossa região entenda-se por país. No meu caso, vou colocar Portugal, como é natural. Vamos escolher a linguagem do sistema. Esta pode ser em inglês, francês, português ou espanhol. No meu caso, português. Continuo. Clique em Continue. Tem aqui os termos e condições da empresa GTC. Devemos ler, como é natural. Podem ler aqui também o plano de compensação da GTC, políticas e procedimentos da GTC e termos e condições do contrato de distribuidor independente. Clicam aqui em Aceito e depois Continuar. Cá está, aqui aparece de novo o nome da pessoa que nos convidou e o seu ID, portanto o username. Neste caso aqui, em concreto, neste novo registro, vamos então escolher aqui o ID que nós queremos, portanto o URL do site principal. Vamos escolher aqui então o URL, o username. Marcar se disponível, ok, tá. Imaginem se colocasse aqui maravilhosa, marcar se disponível, não está disponível para uso, porque já está ocupado, então vamos escolher aqui outro, marcar se disponível, ok, foi aceito. A senha é a senha que nós queremos para aceder ao nosso back-office. Escolhemos a nossa senha. Repetimos a nossa senha. E vamos colocar aqui então a informação do distribuidor. A informação será o primeiro nome em inglês. E entenda-se por inglês, não o nome em inglês, mas sim não usar caracteres especiais, tal como C de cedilha, acentuação, enfim, só as letras do alfabeto, tirando os caracteres especiais que são específicos portugueses. Primeiro nome e o sobrenome. Empresa, caso tenha, não é importante, portanto não precisam de colocar. O nome que irá aparecer no website, ou seja, aqui em cima, o nome do site que aparece aqui quando nós enviamos o nosso link para registro. Podem colocar o vosso nome ou, tal como eu mencionei há pouco, podem colocar o nome que bem entenderem. Nome para cheque, caso queiram receber posteriormente as comissões em cheque. E tipo de identificação, esta linha não se aplica para nós porque é apenas para os residentes nos Estados Unidos e no Canadá, portanto cá está US and Canada. Nome do corrente também não colocamos. Identificação do corrente também não precisamos de colocar. Colocamos aqui a data de nascimento, portanto colocamos aqui em primeiro lugar o mês, aqui o dia e o ano. Cá está.
Depois devemos colocar aqui o nosso número de telefone. O nosso número de telefone celular, ou seja, telemóvel. O nome de Skype. O número de SMS, caso queiram colocar o vosso número de telemóvel, podem colocar para receberem posteriormente SMS, caso seja disso da empresa. E número de fax, se tiverem e quiserem colocar, também podem colocar. Aqui devem colocar então o vosso endereço de e-mail. Aqui no endereço principal devem colocar o nome do endereço, portanto o vosso primeiro e último nome. O endereço da linha 1, e volto a frisar para não colocarem os caracteres especiais, acentuação, para evitar erros. Linha 2, caso não caiba tudo na linha 1. A cidade. O estado. Portanto, escolhem o estado. Do estado, entenda-se o distrito em Portugal. E o código postal. O país naturalmente é Portugal, porque já anteriormente escolhemos Portugal. Caso o endereço de entrega seja igual, devem colocar apenas aqui um visto e automaticamente preenche os dados iguais ao endereço principal. Agora aqui na escolha do pacote, temos aqui várias opções. Aqui eu aconselho, poderá ser o GTC Deluxe com o cartão SIM ou apenas o GTC. Existe também o GTC Feeder Supreme Plus, mas a opção que nós aconselhamos será a escolha entre estas duas. Esta é que nós apresentamos no webinar, nas apresentações. Mas caso queiram adicionalmente o cartão SIM, devem escolher esta opção e pagam apenas mais 10 dólares. Okay? Neste caso em concreto vamos escolher então o GTC Deluxe, sem cartão SIM. Clicam aqui e completam a inscrição. Afinal, tenho aqui um aviso que já existe este username registado no sistema e que está pendente para ativação, ou seja, significa que vou ter que escolher um novo username. Portanto, já apagou a opção vermelho, o que significa que teoricamente deve estar disponível. Vamos então tentar de novo. GTC Deluxe. Completar a inscrição. Ok, fantástico. Deu. Este username está disponível. Caso tivessem escolhido a opção com o cartão SIM, aparecia aqui no topo a forma de envio do cartão SIM. Como neste caso não foi a opção escolhida, vamos deixar em branco, aliás nem dá para escolher absolutamente nada. E podemos então proceder ao pagamento, escolhendo aqui a opção de cartão de crédito ou então Sign Up Token. Este Sign Up Token seria através de um outro membro que nos forneça um token. Mas antes de proceder ao pagamento, vamos então aqui fazer uma pequena experiência. Vamos então aqui, altero ok, então, cá está o registro, já cá aparece o nome. Ok, então vamos tentar aceder ao back office antes de proceder ao pagamento. O que acontece é que aparece aqui os dados,
Aparece aqui novamente para escolher a opção que eu quero. Neste caso é GTC Deluxe. Completar a inscrição. Ok. O que significa que não temos acesso ao back office antes de proceder ao pagamento. Então vamos proceder aqui ao pagamento, introduzindo aqui os valores ou os dados que nos são pedidos. Informação de pagamento. Portanto, o primeiro nome é o nome que aparece no cartão de crédito. Tem que ser exatamente igual ao que aparece no cartão de crédito. Primeiro nome, o sobrenome, o endereço, endereço 2, endereço 3, caso seja, caso disso, a cidade, o estado ou o distrito a que pertencemos, o código postal, o país, o telefone, o e-mail, o tipo de cartão. Podemos optar entre Visa, Mastercard, American Express ou Discover. Neste caso é Visa. Colocamos o número completo do cartão, que são 16 dígitos, a data de validade, portanto, primeiro mês e depois o ano, e depois colocam o código CVV. O código CVV é um código de segurança que encontram no verso do vosso cartão e são os 3 dígitos à direita. Split Payment, não colocam absolutamente nada, por aquilo que me parece, isto é no caso do cartão de crédito permitir o pagamento fracionado, colocam, ou colocariam aqui o visto, não é o caso, portanto não colocam. E submeter, podem ter que aguardar um pouco, pelo facto de estar a processar o pedido, mas se tudo correr como esperado, aparece aqui confirmação de pagamento. Ok? Portanto, o pagamento foi feito com cartão de crédito. E temos aqui então os nossos dados. Portanto, temos os dados para aceder ao back office. Temos aqui o nosso link. E tudo está ok. Portanto, podemos então passar aqui ao Choose Calling Plan. Clicando aqui em Choose Calling Plan, devem escolher então aqui o World Connect. Poderiam escolher o Call Connect, mas devem escolher o World Connect por uma simples razão. O World Connect engloba todos os serviços que nós temos à disposição, à exceção do serviço com o cartão SIM. Se escolherem o Call Connect, não têm acesso ao softphone a partir do computador. Portanto, devem escolher sim o World Connect. Ok? E submetem. Submit. E submitem. Ok. Cá está. Agora devem proceder aqui à ativação do plano. Submit. Devem escolher aqui o número virtual destes números disponíveis. Ok? Este será o vosso número de telefone softphone, ou seja, o telefone que irão usar no computador. Podem escolher desta lista
podem escolher o que mais vos agradar. Enfim, eu vou ter que decorar o número e vou, portanto, vou optar pelo primeiro. Ok? Submit. Está a processar o pedido. Cá está. Portanto, devem ler aqui o acordo, caso queiram. E podem clicar aqui e confirmar que entenderam o acordo 911 nos Estados Unidos, que no nosso caso será o acordo 112, que caso nós queiramos fazer uma chamada para o 911, ou seja, 112, é-nos cobrado uma taxa de $25. Portanto, devem ler aqui estas condições para terem noção do que é este acordo. Selecionam aqui a zona do fuso horário, portanto escolhem Europa, Lisboa e submeter. Cá está, e temos aqui um resumo então da nossa conta. Este resumo indica-nos que temos aqui 500 minutos disponíveis, portanto o crédito que nos foi atribuído. O nosso último pagamento foi efetuado no dia 22/3 e o próximo pagamento será daqui a 60 dias, portanto no dia 15/5/2013, no valor de R$ 49,95. Podemos então ver aqui o histórico das chamadas. Nosso número virtual é este. Será aqui a nossa password, SIP password, ou seja, para podermos instalar o software e ligar. Local Access Number. Temos aqui o Call Forwarding. Portanto, temos aqui uma série de configurações que podemos fazer, mas que vou deixar para os próximos vídeos. Espero ter sido útil esta pequena formação e até uma próxima. Não se esqueçam de subscrever os vídeos para serem sempre informados dos novos vídeos. Cliquem um like, por favor. Ajuda bastante na divulgação do meu trabalho e até uma próxima.